Opa! E aí, pessoal, Fênix falando, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez vou falar sobre a sombra mais uma vez do Overwatch. Mais uma vez, essa situação maluca da sombra não acabou. E hoje eu estou aqui com um convidado que é Lucas, ele mesmo. Eu mesmo. Ele mesmo. Eu mesmo. Ele mesmo. E é isso aí, eu trouxe ele porque ele, na última vez que eu fiz o vídeo da sombra, ele me ajudou um pouco no roteiro, ele montou comigo algumas coisas, ele me explicou algumas coisas. E hoje saiu mais uma coisa da sombra agora, no dia 1 de novembro. E é uma coisa peculiar e estranha. Foi às 2 da manhã, aqui no Brasil, em São Paulo, saiu no site da Blizzard, teoricamente, uma foto no, na parte de loja, na loja da Blizzard, no gear da Blizzard, uma foto da sombra, né? Uma fanart da sombra, obviamente é uma arte desenhada da sombra, e tá assinada por um brother lá, mas tá no site da Blizzard, de acordo com os caras do Reddit. E aí, os caras do Reddit soltaram essa imagem. E aí botaram lá e falaram, galera, tem essa imagem aí, não é a sombra não? Eu acho que é, não sei o quê. E aí a imagem caiu, saiu do ar. E aí, só que tá na internet, tá pra sempre na internet. Eles baixaram, botaram no Engur e até hoje tá lá. E os caras falam, essa daí é a sombra mesmo, vazou, Blizzard, vazou, é o negócio. Mas ele defende um contraponto disso. Fala o seu contraponto. Não é possível isso, por vários motivos. Motivo 1, você não pode... crer que tipo, o Reddit é certeza absoluta o que tem lá dentro, porque são pessoas que colocam as coisas lá dentro, como a internet como um todo. E, mano, tá assinado o negócio do cara, é claramente uma fanart. As artes oficiais da Blizzard não tem assinatura de ninguém. E outra, é muito fácil você pegar, digitar gear.blizzard.com/qualquer-merda/mais-qualquer-merda e falar que isso existia e tirar do ar. Se você der enter nisso, vai dar 404 not found. É só você mudar os dois últimos dígitos e colocar outros dois últimos que vai dar a mesma coisa. Você pode inventar uma página que não existe. Faz sentido. Eu concordo que é meio estranho ter a assinatura de um cara lá embaixo. É uma assinatura de um cara random. Não, e eu procurei na internet, mas olha só, eu procurei esse cara e eu achei o Engur dele, todas as imagens que ele já fez. Ele faz várias fanarts, só que, assim, das fanarts que ele fez do Overwatch, todas estão no Overwatch, são sprays no Overwatch. Mas tem outro ponto. O que estaria vendendo na loja da Blizzard que seria aquilo, aquela imagem? Primeiro que eles não vendem coisa do Overwatch assim, muito mais, eles vendem um pôster da sombra. Mas sabe o que eu imaginei? Sabe o que eu imaginei? Podia ser uma camisa ou um pôster que, na verdade, aquilo foi a fanart que eles se basearam pra fazer o produto. E aí eles têm que deixar lá o crédito pro cara, entendeu? Tá, os caras acharam isso às 2 da manhã e saiu do ar às 2:30. Quem tava na loja da Blizzard comprando qualquer merda e viu sem querer aquela manhã... e baixou o negócio e postou no Reddit e aí é verdade. Não, mas era às 2 da manhã no Brasil. Em outro lugar o cara podia estar comprando alguma coisa no Reddit e falou, ué, sombra? Mas a sombra era mentira? A sombra não existia ainda? Pensa num produto, ia estar vendendo um pôster da sombra. Não vende nem pôster dos outros caras. Ainda? A BlizzCon tá aí pra começar os produtos do Overwatch. E porque eles acharam, se eles tivessem feito um download assim de foto de todos os caras e da sombra junto, fossem vários posters, aí ok, iam vender posters. Mas só da sombra, bem no dia que ia lançar alguma coisa que ia dar um leak, não cheira bem não, foi mal. É meio estranho, mas a questão é que isso vazou no Reddit e aí bombou, absurdo, os caras do Reddit. É porque tá muita polêmica em cima dessa parada, né? E a galera acreditou muito. E os sites todos, eles acreditam que a Blizzard realmente vazou. Primeiro de tudo, uma coisa que tem que deixar claro, se vazou de fato, não vazou. Foi obviamente, a proposital. É. Não tem como, 2 dias pra BlizzCon, os caras soltarem isso sem querer na internet. Se eles soltaram, é realmente alguma coisa proposital. Você acha que o cara tá lá programando no story? Opa, deixei online aqui a foto da sombra só. Pô, vou tirar aqui. Mas isso do tá explodindo no Reddit, se a gente for ali fora e eu tirar uma foto sua, de você num canto, não dando pra você direito, e ter um pouquinho de roxo no seu cabelo, eu botar no Reddit e falar, sombra, vai pro top trend na hora. Na hora, não precisa ser real. É que a galera tá louca no assunto. Mas eu tô apostando com ele R$1.500, uma aposta justa. R$1.500 que isso é verdade, que a sombra é, isso daí é da sombra mesmo, eles vão confirmar, mas ele não quer apostar comigo. E eu não aposto R$1.500 porque eu não tenho certeza que é mentira, só tô falando pra você não ter certeza que é verdade. Ainda é mais verdade. Na internet. Você não confia na internet. Agora, pelo 2016, o cara acha que tem mentira na internet. Ah, não. Por favor, a né? A internet é um poço de verdade. É exatamente isso. E a questão é, não saiu mais nada oficial que a gente sabe da sombra, tipo naquele site do Lomérico, lá nos e-mails, e nada mais oficial, no jogo mesmo não saiu mais nada. Então fica a dúvida aí, aparecendo, que será que isso é realmente a verdade, será que isso é mentira? Mas é muito estranho, por que que isso? Porque muita gente fez vários fakes da sombra, e nada deles bombaram como esse. Tem 1 milhão de twitters que os caras ficam tweetando, sombra is here, sombra não sei o quê, só que ninguém acredita neles.
Porque a galera fala que cara imbecil, mas aqueles caras do Discord que são cabeças, você sabe disso, os caras são cabeças. Sim, sim. Eles acreditam nessa parada. Por que será que eles estão acreditando nisso assim tão fielmente? Eu não sei, eu acho que você falar que vários tópicos não vingaram e um vingou, um ia vingar uma hora, calhou de ser esse. Se ao invés de fosse, esse pôster fosse, sei lá, uma página X com mais coisa embaralhada lá, igual aquela página da Lumérico, você também ia falar que é verdade, porque bombou no Reddit, então isso não é um argumento muito bom. É, mas a página da Lumérico é fato, a gente sabe disso. Não, sim, porque aquilo tá bem estruturado. E veio da Blizzard. Tem que ter um caminho pra ser feito aquilo lá. E dava pra ver que veio da Blizzard. Tinha um ponto que levou até o site que estava dentro do jogo. Do jogo. Então é da Blizzard. Então não tem como não ser isso aí. Sim, é, realmente. É meio estranho, mas a BlizzCon tá aí. Falta o quê? Hoje é dia 1, falta 2 dias. Dia 3, se eu não me engano, ou dia 4. Acho que é no dia 4 que vai ter uma conferência do Overwatch. E lá eles vão falar. Mas é estranho que eu tava vendo no cronograma lá das conferências, vai ter só 45 minutos de Overwatch. Será que no 45 minutos eles anunciam a Sombra? Não. Não pode ser? Não. Deve ter algum segredo escondido por trás. Eles vão falar da Ranked ainda. É, eles vão falar da Ranked, eles vão falar de várias coisas. Na verdade, da Ranked, eles talvez nem precisem falar porque eles fazem aqueles Developer Update, que eles botam no YouTube deles. E é lá o Jeff Kaplan, que é o diretor master do Overwatch, ele falando... meu pau é grande e eu gosto muito do meu pau. E eu acho que eu vou botar meu pau no Overwatch. Ele falando essas coisas, assim. Então eu acho que isso eles não precisam. Mas eu acho que eles vão fazer assim, ó. Eles vão chegar lá e falar... galera, agora vamos pro painel do Overwatch. E aí trava tudo. Aí a Sombra hackeia o painel, entendeu? É, o cara isso, também. O cara tava assim... Aí a Sombra, vocês veem com o meu poder, como é foda. Eu hackeio pessoas também. Seria muito louco. Aí apaga todas as luzes. Sobe uma fumaça de elo seco. Aí dá um holofote lá atrás de todo mundo da plateia, todo mundo vira de roxo. E a Sombra, então. Sentada. Ela tá sentada na mesma pessoa. Ela tá sentada lá. É, ela levanta assim. É. E aí ela anda em direção da tela e ela entra na tela. Porque ela é um personagem do jogo, entendeu? Isso ia ser genial. Se a Blizzard fizesse isso, eu vendia a minha casa pra Blizzard, se eles fizessem isso. Eu vendia mesmo, de verdade. Ia ser genial. Mas eu acho que vai rolar uma parada dessa, uma surpresa. Mas outra coisa que a gente acha que vai rolar na BlizzCon, que é legal falar, a ideia dele, é do Diablo 4. Com certeza. Não, isso eu tenho certeza. Por que você acha que o Diablo 4 vai Porque sair na BlizzCon? Porque tem vários pontos. Tem uma polêmica de um dado, que você pode linkar aí em um vídeo que tem um cara que explica muito bem. Que tá na descrição. Se você compra, hoje em dia, a box de se você for pra BlizzCon, você vem, entre X coisas lá, vem um saquinho com um kit de dado de RPG. Tem tipo um D6, um D20, um D4, etc. E aí o D4, que é um dado de 4 lados... ele é bugado, tipo, ele não tem escrito 4. O quarto lado é 3 também. Ou, sei lá, o 3 que é 4, não sei qual que é o erro em si. Mas são todos os dados. A Blizzard não vai fazer um negócio assim, tipo, cagar na produção de um dado sem querer e não ver e mandar e ninguém anotar isso. Com certeza tem uma mensagem por trás disso. E faz um ano que o Diablo morreu, não chega nada. Essa season que eles lançam, que já deve estar na season 40, só eles resetam a Greater Rift lá e é isso, segue a vida. É, o último DLC foi quando? Foi em 2014, 2013. Realmente faz tempo. Faz muito tempo. E tipo, eles, na Blizzard, eu imagino que eles têm um departamento pra cada jogo. Tanto que eles lançam, tipo, coisas insanas simultaneamente todos os jogos. Ou eles demitiram o departamento inteiro do Diablo, ou os caras são muito ruins, ou eles estão trabalhando numa coisa gigantesca que eu vou anunciar já. Sim. Porque não dá pra esperar mais também. É, todos os jogos, o HOTS, eles lançam coisa direto, Hero toda hora. O Overwatch, eles também estão lançando Hero, lançando, mudando o ranked, fazendo as polêmicas e tudo. E a gente sabe que eles têm departamentos separados, porque eu já vi todos os caras que trabalham no Overwatch, eles trabalham só no Overwatch. E aí então tem outra galera que trabalha só no StarCraft. Não, e você pega agora, só nas paradas. Agora esse negócio da Sombra no Overwatch, que eles estão fazendo um puta de um trabalho, um puta hype agora, tanto nesse Ranked, eles também estão tipo à beira de lançar uma expansão Hearthstone. E estão mandando leak de um jornal de Gadgets que as pessoas estão lendo e tal. Então não tem nada a ver. Eles são e eles lançaram a Ana no Overwatch quando eles lançaram a última update do Hearthstone, o... aquele... O Whisper of the Old Gods. É, do Old Gods, do Cthulhu. Fora que eles estão lançando o 7.1 no WoW também, que tá sendo... Tá foda. Sim, tá lançaram o Legion também junto com esse Whisper of the Old Gods. Então tem, eles lançam tudo junto. Não tem desculpa dos caras estar ocupados. É, e eles são bons pra isso. E a equipe do Diablo fazendo o quê? Tá dormindo lá. É verdade, esse é o ponto. Eles devem estar... E é sempre assim, quando tem um lançamento novo, os caras ficam quietos por muito tempo. Muito. E literalmente quietos, eles não falam nada. É real. Nem pra eles darem um migué. Eles ficam quietinhos, é verdade, é um bom ponto. Talvez seja o Diablo 4, eu vi que vai ter, quer ver? Deixa eu pegar aqui. Na sexta-feira, dia 4 de novembro, na BlizzCon, aí eu errei os dias, é 4 e 5 de novembro a BlizzCon. Então, ó, no dia 4 vai abrir 11 da manhã, aí tem StarCraft por uma hora,
StarCraft 2, Foundation for the Future, alguma coisa de StarCraft 2. Hearthstone, What's Next, alguma coisa que vai vir no Hearthstone. Vai ser o que eles estão linkando agora. É, que é 45 minutos esse. Aí depois, ó, da 1h30 às 12h15, mais 45 minutos, Overwatch, What's Next. E é só isso que tem do Overwatch no evento todo. Quanto tem Diablo? Aí, não, aí já vem o Diablo, ó. Aí tem Heroes of the Storm, Hero Deep Dive. Aí é uma hora. Com certeza, é o 20º aniversário do Diablo em ponto. É, o 20º aniversário. Mas não tinha data melhor pra lançar o negócio. É. 20º aniversário do Diablo e vai ser 45 minutos dele. O Heroes of the Storm tem muita coisa. Não, pensa, hoje em dia, o que, que tem pra eles falarem em 45 minutos do Diablo? Ah, tem um jogo novo, valeu, falou, eles vão embora, é isso. Pode ser isso, não vai tem. Vai sair o Diablo 4, vamos vazar. Não tem o que eles falarem da Season, é de verdade. Novos lendários ou de sei lá, eles não fazem mais nada. Se não for Diablo 4, é outra DLC. E além do 20º ano do Diablo, é o 25º ano da Blizzard. Muito louco isso, porque no mesmo ano... Quando a Blizzard... Qual foi o primeiro jogo que a Blizzard lançou? Foi o Warcraft? Tinha vários aniversários. É, ok. Não, mas é 25 e 20. São dois números fechadinhos. Ah, tá. Entendi. Cala a boca, Google. Mona Lisa, você viu? Calma aí. Qual foi o primeiro jogo da Blizzard? Foi o Warcraft? Foi, provavelmente. Aí depois o Warcraft 2 e o Warcraft 3 é o Diablo? Antes do World of Warcraft, não, o Diablo? Eu acho que o Starcraft tá no meio tempo ainda, tá não? Ah, não. O Diablo veio antes do Starcraft, certeza. Diablo, talvez então... Talvez o Starcraft 1 tenha vindo antes do Diablo 2, não sei. Interessante. Não sei. Interessante. É, legal. E vai ter, na BlizzCon também, vai ter um cara. Weird Alien No Vocal Dream. Ah, eu já vi uns negócios. Sabe quem é esse cara? Não sei. Eu não fazia ideia quem era ele, mas ele é famosão. Ah, mas ele não faz umas coisas muito boas, não. É, ele vai estar lá. O cara vai estar lá. Falaram que ele é o grande show. Vai ter um show só dele lá. E vai ter os campeonatos também, ó. Preferia Katy Perry. Vai, se fosse a Katy Perry, ia ser melhor mesmo. Porra. Ó, vai ter mundial do... De todos os jogos, né? World of Warcraft, Hearthstone, Overwatch, StarCraft 2 e Heroes of the Storm. E de Diablo, não. Porque não tem, como não tem nada. Não nada, tem multiplayer não, de então, PVP no Diablo, tem? Nada, esse é o ponto, eles precisam renovar, eles não vão pra um jogo bilionário assim. Mas tem PVP no Diablo? Tem... não, não tem. Não tem. Tá bom, então. É, eles têm que fazer uma coisa, todos os jogos deles estão bombando aí. O StarCraft, ele tem o público dele. Ah não, mas o StarCraft tá morrendo também. Mas tem o público dele. Lá na Ásia. Lá na Ásia. Tá bom. Bom, mas é basicamente isso aqui, debatendo algumas coisas totalmente aleatórias, né? Só uma conversa aqui de mesa mesmo sobre algumas coisas da Blizzard, né? E principalmente a polêmica da sombra no Overwatch. É, eu espero que vocês tenham gostado da presença do Lucas aqui, porque temos planos no futuro com ele. Então, se vocês gostaram, deixe seu gostei aí embaixo pra mostrar o carinho de vocês por esse cara otário. E é importante vocês fazerem isso, porque aí a gente sabe o quão otário ele é. Sim, de verdade, sim. A gente fez uma aposta também sobre isso. R$2.000 que ele é um otário. E aí vamos descobrir isso depois desse vídeo. Então, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu gostei, comentem aí embaixo o que vocês acharam sobre todas essas paradas. E até o próximo vídeo. Falou! Falou!